Hello, maternal! Hello, family! Are you good? Repeat, I'm good! Excellent! Maternal, what is this? This is a plane! Look, plane! Repeat. Plane. Haha. This is a plane. Very good, students. And this, what is this? The wheels on the bus go round and round, round and round. What is this? Yes, this is a bus. Repeat, bus. Yes, excellent. What is this? This is a boat. Repeat, boat. Excellent, students, boat. What is this? This is a car. Yes, repeat, car. Yes, very good. And what is this? Bike. Repeat, bike. Maternal, let's play a game. Yes. Simon says, stand up. Whoa, stand up. Simon says, bike. Todo mundo fingindo, na bike, bike. Very good. Simon says, car. Yes. Simon says, boat. Boat. Yay. Simon says, bus. A bus. Simon says, plane. Aê, maternal! Excellent, student! Let's repeat. Repeat. Plane. Bus. Car, boat, bike. Very good, maternal. Excellent. Oh, I love you, student. Bye. Oi, gente, tudo bem, família? Hoje, gente, nós relembramos, revisamos todos os meios de transporte que aprendemos. Fui mostrando para eles, a gente foi falando e também tivemos um jogo, Simon Says, que a seu mestre mandou. Eu fui falando e a gente ia fazendo mímicas sobre aquele meio de transporte, ok? Hoje, gente, nós temos algumas missões bem interessantes. Vou enviar para vocês alguns vídeos. Yes! Junto com os nossos pequenos, vocês irão assistir os vídeos e irão me dizer qual foi o favorito de vocês. E na página 513, vocês vão reproduzir qual foi o vídeo que vocês mais gostaram. Gente, vocês podem ajudar, ajudar, não fazer para eles, tá bom? Ajudem, dêem ideias de qual vídeo foi o favorito, de qual meio de transporte eles gostariam mais de andar, ok? E depois, na page 515, essa daqui, eles irão desenhar todos os meios de transportes aprendidos. É fácil, gente, ó. Um plane, um avião, um boat, um barco, um car, um carro, um bus, um ônibus e uma bike. Tudo, gente, com o auxílio do responsável, tá bom? Então, nós temos praticamente três missões hoje. Iremos assistir os vídeos e desenhar qual foi o vídeo favorito. E depois, na página 515, irão desenhar todos os meios de transportes, ok?
Simples, né, gente? Vamos fazer desse momento um momento divertido, um momento para praticar o idioma, ok? Bye bye!